I said you better watch what you're doing, 'cause I ain't gonna stop when I'm moving. I'm headed to the top, I'ma do it. I'm headed to the top, I'ma prove it. And baby girl, I like what you're doing. Your body's out of sight when you're moving. Salve galera, começando mais um vídeo no canal. Hoje Vectra Elegance. Aí ó, nas 17. Baixo. Bagulho baixo mesmo, hein? Olha só, dá uma ligada. Daqui a pouco eu mostro a interna pra vocês. Mostro com detalhe. Mais um carro feito pela VIP Suspensões aí, ó. Pensa num carrinho que eu curti, cara. Vamos falar com o dono aí. Apresentar o carro pra vocês aí. Já deixa o like, compartilha o vídeo. Se inscreve no canal. É os guri. E aí, meu mano? Fala comigo. Tudo certo. Tudo certo, mano? Se apresenta pra galera, fala o teu nome aí. Sou o Guilherme, dono do Vectra Elegance. Que ano que ele é, mano? 2010. E o que que ele tem pra ficar... Como ele tá aí? Primeiramente eu botei a suspensão Arlen no VIP Suspensões ali. Sim. Só botei. Agora eu mandei levantar o motor agregado. Fez ali o... Encurtou as bandejas. Botou a chapa ali no tanque ali, embaixo, né? Sim. Tem ponta de eixo? Tem ponta de eixo também, eu vi que fez. Com ponta de eixo, o bagulho tá... Mano, que carro top, mano. Fez um polimentozinho hoje aí, né? Com o Cássio, né? Cássio. Mano, o que eu ia dizer pra ti? Que roda tá usando e que pneu que tá usando aí? A roda é 17. Sim. Pneu 1.95/40. É isso, tá meio... E que essa roda dele mesmo? Veio original dele mesmo ou tu colocou... A original ela? Dele é 16, né? Dessa daí? Isso, dessa daqui, igual essa. Essa daqui. Uhum. Daí tu foi lá e botou, isso é uma réplica então, no caso. Isso, é uma réplica do Vectra Elegance mesmo. E o Vectra usa 4 furos? 4 e 100? 5. 5? 5. Então essa aí, tu fez o cubo, o que que tu fizesse? Isso, refurei o cubo ali. Pra botar 4 e 100? Tem 4, 100 e 5 e 100. Pô, mano, da hora, gostei mesmo da ideia, mano. Eu achei que era 4 e 100, mano, olhei ali 4 furos. Interna de couro, completão? Completão, interna de couro. Pô, cara, esse carro, ele tem uma série que saiu com teto, certo? Sim. Que carro que é, que série que é essa do Vectra que saiu com teto? É esse aí, Elegância? O Elite. Esse aí não tem com teto? Não. Esse aí é manual e sem teto. Manual e sem teto. Tem interior em couro? Em couro. Ar-condicionado digital? Ar-condicionado digital. E é 2.0? 2.0. Anda, né? Porra. Se anda. Galera, eu vou mostrar pra vocês aí o carro. Dá uma ligada. Dá licença aí, eu vou mostrar o carro aqui. Aí. Banquinho de couro. Esses bancos são original dele mesmo? Sim, original dele. Comando no volante, tudo? Comando no volante. Cara, também. Comando que da hora, multimídia. Multimídia original ou... Não. Adaptaçãozinha. Original do Vectra GT. Ah, do Vectra GT, então é da GM. É isso, da GM. Esse aí, como é que eles falam? Não é, é multimídia, eles falam que é... Ah, agora eu esqueci o nome, depois eu... 2DIN, né? 2DIN. Mas tem outro nome. Eu até botei uma vez no meu carro do Golf, no Gol G3 que eu tinha, que eu esqueci o nome agora. Mas depois eu lembro e tento falar nos comentários pra vocês. E é isso aí, galera. O carrinho tá impecável. Quer mandar um salve pra alguém, mano? Pra parabenizar o VIP Suspensões aí, pelo carro que ele fez, topzera. E pra você. É nóis, pô. Segue lá eles. É nóis, participa de alguma equipe? Tô participando do Arriados ali. Arriados PH. Isso. Galera, massa mesmo. Parabéns pelo carro, mano. Valeu, obrigado. Tamo junto aí. Vou fazer um takezinho aí, breve pra vocês. Espero que vocês gostem, gostando do conteúdo. É, assim, eu tô procurando carro pra filmar nessa mesma pegada que eu tô mostrando pra vocês aí. Quem tiver carro aí, me chama no meu Instagram, no direct lá, que a gente vai entrar em contato com você, né, da tua cidade aí. E vamos filmar os carros aí, beleza? Vou fazer um takezinho aí. É nóis, fica com um take pesado. Failure ain't an
option. So I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Never ain't an option. So I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Did you learn anything? Really worth anything? 200 grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning. Best lesson I've learned is to keep on searching. Find your true passion and get to work. And better take action or you end up serving. Yeah, that's a fact. So you better clean up your act. So you better raise up a sack. And tell the world they can suck on that.